Boa noite. O vídeo de hoje é um pouco diferente do que a gente trata aqui no canal, que é sempre de tecnologia. Gosto muito de tecnologias de áudio, vídeo, quando se trata de home theaters, de som. Já foi um spoiler, né? De TVs, de ar-condicionados, de equipamentos eletroeletrônicos em geral. O vídeo de hoje vai ser tecnológico e, ao mesmo tempo, vamos estar abordando algo relativo à saúde, no caso, à saúde bucal, da escovação, uma boa escovação, né? O que prometem os equipamentos de última geração. E hoje vamos estar falando desta marca aqui, muito conhecida aqui no Brasil, por todos vocês, né? A Oral-B, essa é minha menina, minha filha, Samara. Manda um tchau para todo mundo. Tchau. Então, essa é a pasta de dente que a gente usa aqui em casa há muitos anos. Essa menina tem uns 5 anos, quase 6 anos, ela não quer usar Tandy, ela usa a mesma pasta que a gente usa há muito tempo. Então, ela, eu creio que há 2 anos, mais ou menos, já utiliza uma escova elétrica. Que é essa aqui, né, papai? Essa escova aqui, para vocês verem melhor. É uma escova que tem um desenho da Disney, eu não saberia dizer quem é a personagem. Se é Cinderela, se é Rapunzel, sinceramente eu não sei. Eu não tenho muito domínio sobre esse assunto. Então, essa é a escova, certo? Que ela utiliza já há 2 anos, praticamente. Algo surpreendente, algo que me surpreende muito é isso aqui, gente. Veja, essa escova tem até um pouquinho assim de pasta, né? Aqui na empunhadura onde ela utiliza. Até ligar para vocês verem. Certo? E ela tem aqui esse compartimento que é para colocar as pilhas. Como eu estava falando, algo que me surpreendeu muito é que nesse tempo todo em que eu comprei essa escova para ela, né? Essa escova elétrica para ela, veio com essa pilha que nem sequer é daquela marca famosa, né? Que dura muito, né? Célula de energia que dura muito. E essa aqui são as pilhas. Não sei, essa marca eu nunca tinha visto antes. Mas são alcalinas. E ela escova 2, 3 vezes ao dia com essa escova. Ela tem outra também. Mas preferencialmente 2 a 3 vezes ao dia durante 3, 4 minutinhos. Apesar que se diz que tem que ser 2 minutos. E ela tem um time. Que depois de 2 minutos ela desliga, mas minha menina gosta de escovar um pouco mais que isso. Dizer o quê, né? Então, vamos ver se vai funcionar aqui. Porque tem a posição correta. Acho que não. Então, enquanto eu vou colocando as pilhas na posição que tem que ser para elas funcionarem, eu vou fazendo um spoiler, né? Do que vai vir pela frente. Essa aqui é a escova de uso infantil. Deixa ela para lá, né? Depois ajeito isso. Ela já escovou os dentes já. Depois eu com calma ajeito isso aí. Essa daqui ela tem uma base carregadora, tá? Da mesma cor branca. Deixa eu mostrar para vocês. Certo? Todas têm a parceria da Oral-B com a Braun.
Ela tá dando spoiler. Não dei spoiler. Não dei spoiler. E aqui, o botão de acionamento. Sinceramente, eu utilizo a similar a essa aqui. Meu filho, tá balançando a mesma. Sinceramente, eu gosto dela, mas eu via que necessitava. Essa é da minha esposa. Eu via que eu necessitava de algo mais personalizável, digamos assim. Que essa escova aqui, ela é muito boa, mas ela, por exemplo, ela não muda a velocidade. Então, aproveitando a promoção que tá da Oral-B, que tá até anunciando em alguns canais de televisão. Tô falando a marca Oral-B, não falei a marca da pilha, né, gente? Mas é porque também não tem como eu estar editando isso aqui e tá falando disso aqui sem falar a marca, né? Eu não tô sendo patrocinado pela Oral-B de jeito nenhum. Isso aqui é um spoiler do que tá para vir, certo? São cabeças de reposição. Já adiantando que existe uma propaganda que fala que quem quiser comprar essa escova, da qual a gente vai começar a falar agora, que é de ultimíssima geração. Eu já vinha namorando ela quando entrava na Amazon dos Estados Unidos, mas não tinha vontade, coragem de comprar por conta da taxação, né? Tanto do frete como a taxação eram muito caros. E aí eu me desanimei. Então, a escova é essa, gente. É. Tô olhando para ela. Oral-B. I.O., eu acho que é isso assim que se fala. Um I e um O. Série 9. Certo? Eu não sei se existe alguma escova mais bonita que ela, com mais funções que ela. Muitas funções. Certo? Fala que ela tem sete modos inteligentes, certo? E isso, sete modos inteligentes, e isso eu não vou conseguir, tá? Nesse primeiro contato com ela, já tá dizendo para vocês, né, quais são as impressões, já que isso aqui é mais um unbox do que qualquer outra coisa, né? Samara. Samara trouxe para comparar, né? Mas vamos para o que importa, né? O vídeo, para não se prolongar muito, vamos começar a falar um pouquinho mais rápido e agir um pouquinho mais rápido. Então, para quem não sabe, a Oral-B está com a promoção em quem compra essa escova mais uma pasta Oral-B específica, não é esta aqui. Essa eu já tinha aqui em casa. Essa eu comprei na Amazon, certo? E aí, vamos abrir ela. Tá lacrada. Dá pra ver o lacre lateral. E do outro lado, a mesmíssima coisa. Ela promete, quem não estiver satisfeito, ela devolve o dinheiro com até 21 dias. Você tem 21 dias para decidir. Se você não gostou, você devolve a escova e a Oral-B te reembolsa. O próprio site da Oral-B faz o redirecionamento de quem vê lá esse anúncio, tá? E quer participar, para algumas lojas, entre elas a Amazon. A Amazon estava um preço, digamos assim, menos caro que outras lojas. E eu optei em comprar na Amazon. Então ela chegou aqui em casa com cerca de
5 dias úteis, uma semana, certo? Dá licença, filha. Ela é muito proativa, ela quer ser youtuber, é o sonho dela, né? Fazer um canal pra ela. Deixa eu jogar. Pronto. Tá bom. Vamos continuar com o vídeo. Vamos continuar com o foco, filha. Vamos lá, gente. Essa é a hora. Eu nunca vi. Eu não sei como é que é, mas já vou falar. O tchan, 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 tchan. Eu diria a minha filha, uau! Ainda não é a escova. Ainda não é a escova. O que temos aqui é algumas fotos, né? Como se fosse um boa-vindas. Vamos deitá-la aqui. Vamos ver como a gente consegue de fato abrir. Opa! Já descobri. Lugarzinho pro dedo. E puxa a propaganda. E eis que. Tchan, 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 tchan. Acabou de derrubar a outra escova. Ela é muito proativa. Pronto. Ali é o corpo. Aqui são as cabeças extras, né? Porque, com toda certeza. Gente, não acredito. Ela acendeu uma luz aqui agora. Apareceu a marca de um dente. Olha lá. Caramba. Sinal de bateria fraca. Estão vendo? O display. E agora apareceu um símbolo de dente. Um desenho de um dente. Muito bonito, muito bonito, muito bonito. É um visor que eu creio que é LED. Não sei se é OLED. Tá? Vamos, filha. Filha. Deixa eu fazer um box. Outra hora você vai participar. Quando for de algum brinquedo, tá certo? Ou um tablet. Papai deixa. Quando o papai comprar o seu tablet. Nem tão cedo. O tablet é muito grande para a mão dela. Ela usa o smartphone e já é luz demais para os olhos dela. Pronto, vem aqui, gente. Certo? Tá aqui o corpo. Deixa aqui, Samara. Aqui está o corpo. Imagino que exista uma base carregadora. Vamos lá. Vou botar aqui um pouquinho ao lado. Esse aqui tem um estojo. Um estojo. Onde é que abre? Tô tentando, tô tentando, tô tentando. Isso aqui é desse estúdio. Abre. Abre. Pronto. Primeira vez que abre é um pouco mais difícil, mas já sei por onde é. Pronto. Aqui no estojo comporta tranquilamente o corpo da escova. E aqui o lugar para a cabeça dela. Vamos lá. Como esperado, já vem uma cabeça, né? Para se utilizar. Ela deve vir aqui. Filha, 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 filha. Muito ansiosa. Consegui abrir. Peraí, meu amor. Não sei se foi muito boa ideia incluir ela no vídeo, não. Então, essa é a cabeça. Tá? Vamos ver como é que ela encaixa aqui. Assim mesmo? É. Assim mesmo. Né? E isso é tudo.
relativa ao aparelho e ao estojo. E ele recarrega a bateria. Se diz que é um estojo de viagem. Porém, entretanto, temos aqui o que a gente realmente deixa no nosso banheiro conectado à tomada o tempo todo, até mesmo porque é o local onde a gente vai estar utilizando. Filha, você está competindo comigo. Filha, tem que se comportar. Como é que você quer ser youtuber? Se comporte, você é uma menina tão inteligente. Ela é muito inteligente, gente. Mas aqui, agora, nesse momento, tem que ajudar o pai. E como é que você ajuda o pai? Se comportando. Uma base, gente, muito bonita, pesada, bem diferente da base que se utiliza nessa aqui, que é branca, e tem um pino aqui, e se encaixa, né? Ele fica bem fixo, não cai. Já estranho de cara o jeito que é essa base aí. Deixa eu ver se é magnético e se segura. É, gente, segura. Segura, mais uma pancadinha mais, ela cai, né? Não façam isso em casa, crianças. Então, é magnético, é, mas qualquer coisa ela pode cair. E dependendo de se tiver numa borda, pode cair no chão e danificar o equipamento. É um equipamento muito, muito, muito top. Acabo de me surpreender com outra cabeça que veio. Então eu tenho aqui para praticamente 2 anos, né? Você disse que cada uma dessas tem que trocar com 6 meses. Talvez se troque antes. Depende da quantidade de uso. E aqui, ó. Dois. Com mais dois que eu comprei. Quatro. Então, acho que dá para pelo menos só 2023, no finalzinho, ou 2024, precisar comprar outro. Vamos lá, continuando com este outro. Acessório. Esse não tá fácil, não. Fiz até careta aí. Direção, por favor, editar aí o vídeo. Tirem minha careta. Por favor, tirem minha careta. Então é isso. Vou deixar aqui a pastinha de lado. O merchandising. Vai que é a Oral B, né? Faz um contrato com a gente. Samara, tu vai virar garota propaganda da Oral-B. Então é isso. Veio aqui uma fonte carregadora que é para utilizar justamente com o estojo de viagem. Você vai viajar, você não leva essa base, você leva o estojo bonitinho, higiênico. Conecta aqui. E aqui você conecta a tomada. E ele começa a carregar a sua escova, que neste momento está aqui fora. Não é isso? Peço um minuto a vocês, ou até menos, para tentar fazer um teste de carregamento. Me dê licença. Pronto, gente, consegui uma extensão. Desculpem as improvisações, diferente da minha filha, eu não sonho em ser um youtuber profissional, né? Eu estou aqui para ajudar a tirar as dúvidas das pessoas mesmo, como um hobby. Então, acabei de conectar o que é a base da energia elétrica. E como podemos observar, houve um sinal de vida aí, né?
Sinal de vida extraterrestre. Uma luz aqui acendeu. Para vocês verem melhor a luz. Vamos lá. Vou diminuir a luz aqui. Uma luz lilás. E o símbolo de bateria no visor, que é muito bonito. Ele aparece como carregando, como tem que aparecer, é isso? Isso aqui, gente, pelo que me parece, é um estojo para carregar até duas cabeças dentro. Eu imagino que é quando um casal, né, viaja e quer usar o aparelho, cada um encaixa a sua cabeça, usa uma borrachinha, pode ser. Ele não vem com a borrachinha, mas o que veio com esse aqui tem as borrachinhas. Então pode ser que eu e minha esposa, ao viajar, a gente faça isso, né? Já que eu creio que ela vai querer também utilizar esse fogo, já que promete ser bem superior às demais. Pronto. Aqui, vamos abrir o estojo. Pronto, só como uma forma de exemplificar. Bacana, gostei. Gostei. Adianto que eu gostei muito, muito, muito. Foram muitos acessórios que a gente pôde observar, o que mostra que é um produto realmente premium. A caixa está vazia. É um produto realmente premium. Filha, solta isso. Solta isso, meu amor. Eu vou parar o vídeo. Me dê, meu irmão. Então, tudo que for relativo ao aparelho, vamos colocar aqui ao lado, certo? Você já ia arriscar, meu amor. Ai, Jesus. Eu não, como eu disse, eu não tenho pretensão de devolver. Mas e aí, se o equipamento apresenta um defeito? Se o equipamento apresenta um defeito de fabricação meses depois, eu acho que não precisa de embalagem, né? Mas nunca se sabe, né? Nunca se sabe. Então, Samara, Samara. Samara sendo Samara. Então, gente, recapitulando, temos um equipamento de escovação inteligente, certo? Que carrega por indução ou carrega no seu estojo de viagem e que vem com o carregador do estojo de viagem, muito bonito, sóbrio, um preto semifosco, quase fosco, certo? Um pouquinho difícil de abrir. Não sei se eu não tenho a prática, mas é um pouquinho difícil de abrir, certo? O carregador magnético que eu acabei de falar. E mais esse estojinho que é para se colocar as cabeças. Ou, pelo menos, a pessoa viaja com uma cabeça aqui dentro e outra cabeça aqui dentro, para não misturar, digamos assim. Né? É, quando viajam duas pessoas que vão utilizar a mesma escova, que eu sugiro que casais façam isso, né? Não pessoas que sejam da minha família, não sejam um casal que não beija na boca, porque não sei, né? Não sei se seria indicado pela marca tal, utilize pelos estomatologistas, pelos odontologistas, né? Se eles recomendam a utilização disso por mais de duas pessoas. Acho que seria um pouco arriscado. Então é isso, gente. Peço desculpas pelas
Trelas de Samarinha. Samarinha vai dar um beijo no pai. Dá um beijo no pai, filha. Dá um beijo no pai. Dá um tchau para todo mundo. Tchau. E aguardem que em breve eu farei um review. Certo? Me desculpem um unboxing um pouco longo, mas em breve farei um review. Tá certo? Um forte abraço para vocês. Fiquem com Deus.